To do some more, to do some more, comme ça. La vie c'est épatante. To do. Ao adentrar meu quarto de infância, aquele mar de plástico rosa deixava evidente qual era o meu brinquedo favorito. A minha boneca esbelta. Na verdade, não ela em si, aquela figura esbelta, cinturinha fina, e sim os mundos que eram criados para ela. Esses eu me sentia a verdadeira dona proprietária. Como da casa de 3 andares com escada caracol, a piscina com deck churrasqueira, o salão de beleza para tratar o seu corpinho plástico, e é claro, o motorhome para bonecas aventureiras. Todo aquele universo rosa fluorescente contrastava perfeitamente com a minha maneira moleca de ser. Vou levantar essa linha dela e esse daqui só dorme, esse quarto da madeira, mas a piscina só cai. Tem que abrir aqui, ó. Tá duro. Quantos tem ao todo? É 78. Enquanto ela vestia vestidos longos, cheios de renda, bordado, que minha mãe encomendava sob medida, eu brincava com ela descalça, sentada de calcinha no carpete. As minhas tardes eram imersas nesse mundo da imaginação e um dos meus momentos favoritos era quando eu preparava o nosso chá da tarde em volta da piscina. Piscina da boneca loira, claro. E hoje eu vou resgatar essas tardes regadas a comidinha de plástico e xicrinhas de mentira e vou fazer uma panna cotta, ou seja, uma gelatina cremosa de tangerina servida em cima de um biscoito amanteigado de coco. A plasticidade dessa receita é tanta e tão perfeita que parece comidinha de boneca loira. Panacotta quer dizer nata cozida em italiano. E é exatamente isso que a gente vai começar fazendo. Então aqui na minha panelinha eu vou adicionar o creme de leite fresco, que também pode ser a nata. Que na verdade eles são muito parecidos, mas a nata tem um teor de gordura um pouquinho maior. E eu vou adicionar nesse creme as raspas de uma tangerina. É nessa casca que moram todos os óleos essenciais. Então é daqui que a gente vai tirar o verdadeiro sabor de tangerina para nossa panna cotta. Eu gosto muito de usar um zester, que ele é o ralador mais indicado para fruta cítrica. Ele é bem fininho e ele faz com que extraia só essa parte coloridinha e não a parte branca, que é amarga. Então aqui eu vou tirar toda a casquinha e vou adicionar nesse creme, que por ser gordura vai absorver muito bem todo o sabor dessa tangerina. Certo? Para isso, a gente precisa agora aquecê-lo. Assim que começar a levantar uma fervurinha, a gente desliga e coloca a tampa na panela e deixa ela descansar um pouquinho. Enquanto isso, aqui na minha panelinha de banho-maria, eu vou adicionar o meu chocolate branco. E esses já estão em gotinhas, porque chocolate branco é bem chatinho de derreter, ele demora um pouco mais. Muita manteiga de cacau. E chocolate, como vocês já estão cansados de saber, sempre deve ser derretido em banho-maria. Esprema o suco de 2 tangerinas frescas e aqueça só até ficar morninho. Gelatina hidratada em água fria, a gente só precisa tirar o excesso e adicionar no líquido morno, que é para ela derreter. Aqui eu tenho suco de tangerina quentinho e assim ela vai dissolver todinha para a gente poder adicionar na base da panna cotta. Adicione o suco de tangerina com gelatina no chocolate branco derretido em 3 adições, que é para ele não talhar. Por último, peneire o creme de leite com cascas de tangerina em cima
e misture até ficar homogêneo. Para deixar ele mais lisinho, vou bater em um liquidificador. Zinho. A paixão não é mais do que o ato da gente ficar no ar antes de mergulhar. Deixe esfriar em temperatura ambiente. E então, pode despejar em um aro com fundo coberto com plástico filme, que é pra não vazar. Vou levar essa mistura pro freezer por 2 horas pra ela ficar bem moldada. Gelatina é um mecanismo de estabilidade e existem 2 formas, em pó ou em folhas. Elas sempre devem ser hidratadas em líquido gelado para que fiquem macias. Cada folha de gelatina tem em média 3 gramas e ela absorve 5 vezes o seu peso quando hidratada, 15 gramas de água. Para substituir a gelatina em folha por pó, use a mesma quantidade em gramas e hidrate em 5 vezes o seu peso em água. Por exemplo, nessa receita estamos usando 2 folhas de gelatina, cada uma tem 3 gramas, totalizando 6 gramas de gelatina. 6 vezes 5, 30. Hidrate 6 gramas de gelatina em pó em 30 gramas de água. Parece difícil, mas é fácil. Linda. Você é linda? Hã? E quem que é esse boné aí? É bom. De amaralina. A vida não é mais do que o ato da gente ficar. Ainda é difícil para mim compreender como aquela boneca delicada podia ser meu brinquedo favorito. Uma clássica e assumida menina moleque. Não, gata, ela comeu agora. Ah, foi? Desculpa. Mas, vai lá com a tua mãe agora que eu vou filmar um pouquinho. Você é com a tua mãe. Bem delicadinha ela. E a minha panacota já tá gelando. Enquanto isso, eu vou fazer o meu biscoito, que é a base dessa panacota. Um sablé da melhor qualidade, biscoito de coco. Então, aqui na minha batedeira, eu vou adicionar a manteiga, temperatura ambiente. E vou adicionar também o açúcar de confeiteiro. Vocês vão ver que a massa desse biscoito é bem molinha, mas é assim mesmo. Não é crocantão, não, é diferente. Vou bater isso daqui até ficar cremoso. No ponto. E assim que ele fica cremoso, a gente pode adicionar as gemas. Enquanto isso, numa segunda vasilha, eu vou adicionar os ingredientes secos. Farinha de trigo. Cheirinho de coco, razão de viver. Coco ralado. E fermento em pó. Vou misturar isso daqui. E vou adicionar o meu creme de manteiga e gema. E agora eu vou mexer esse creme de manteiga com os meus ingredientes secos, até virar uma massinha. Ele derrete na boca. Fica bem, bem, bem delicadinho. Então tem inclusive que tomar cuidado, porque ele quebra super fácil. Pra mim é o biscoito que melhor complementa a cremosidade da minha panacota de tangerina. Massa do biscoito prontinha. Bem cremosa. Suja bem a mão, e é exatamente assim que a gente quer o nosso sablé de coco. Já tá um cheirinho de coco sensacional. Coquinho e manteiga. Abra a massa entre 2 folhas de filme plástico até atingir 0,5 centímetro de espessura. Leve para gelar por 30 minutos para endurecer. Enquanto isso, dá para brincar de casinha. N'allez jamais trop vite, vous avez. Eu falei casinha. Attention à la dynamite. Prenez garde au volcan, à ces gens énervés qui ne savent pas. Com a massa geladinha, eu consigo trabalhar com ela. E é por isso que é muito importante essa descansadinha na geladeira. Aqui eu vou tirar o plástico e
vou cortar um círculo, eu vou cortar de 22 centímetros, porque o aro da minha panacota era de 20 centímetros. Ela tá descansando e é muito importante que a gente deixe 2 centímetros na borda dessa panacota, 2 centímetros maior. Então, o biscoito deve ser 2 centímetros maior que a panacota em si. Então, aqui eu vou cortar, usar essa vasilha aqui. Quando a gente tem essa bordinha maior, a gente consegue fazer umas decoraçõezinhas na lateral dessa panacota que fica tão bonitinha. Coloca coco, coloca tangerina, pode colocar umas florzinhas. Então, cortei meu círculo. Vou tirar toda essa rebarba, que eu vou juntar e depois fazer mais biscoitinhos, é claro. Vou arrumar a lateral desse círculo e vou levar em uma forma coberta com tapetinho de silicone, mas pode também ser um papel manteiga ou qualquer coisa que faça o biscoito não grudar na forma. Vou levar para assar em forno pré-aquecido a 160 graus por aproximadamente 15 minutos ou até ela começar a ganhar uma mini corzinha âmbar bem clarinha aqui na lateral. No ar, antes de mergulhar, antes de mergulhar. No ar, antes de mergulhar, antes de mergulhar. Olha esse biscoito como tá dourado. Perfeito. Tá vendo essa cor? Lindo. Esse daqui é um biscoito chamado sablé, que em francês quer dizer areia. Ou seja, ele é um biscoito que quando você coloca na boca, ele derrete feito areia. E é por isso que ele tem uma grande quantidade de gordura. Outro biscoito que também leva bastante gordura são os shortbreads. Esses também derretem na boca, mas são um pouquinho mais tenros. Agora, se você é do tipo que gosta de um biscoito crocantão, eu te indico os sugar cookies, que são biscoitos que levam mais açúcar. O açúcar no forno faz com que eles fiquem bem crocantes. Qualquer um desses três vai funcionar muito bem na sua receita de panna cotta, tá? Uma das minhas atividades favoritas quando criança era o café da tarde que eu preparava em volta da piscina. Da boneca, é claro. Já tenho meu biscoitinho que eu acabei de quebrar um pedacinho. Sim, ele é delicado, como eu disse, então a gente tem que pegar com muita delicadeza, igual mãozinha de boneca, que eu não tenho, e colocar aqui como a base da nossa panacota. Aqui eu tenho o aro dessa panacota. Olha essa plasticidade mesmo, parece plástico. Por isso que eu criei ela, para fazer menção a essa comidinha de boneca. Vou tirar aqui o plástico, vou colocar esse aro no topo do meu biscoito, lindo. E para ela desenformar facilmente, vou dar uma leve aquecidinha no aro. Como tem creme, gelatina, ela vai derreter bem rapidinho. E quem não tem maçarico pode aquecer a lateral do aro com um paninho quente. E agora eu consigo desenformá-la com perfeição. São esses detalhes que fazem a nossa sobremesa ter um acabamento lindo, sofisticado, bonitão. Nessa moldura de biscoito de coco que sobrou, eu vou usar raspinhas de coco, lascas de coco, para enfeitar, para dar um charme, certo? Vou usar também flores comestíveis, totalmente opcional, mas eu adoro uma graça. Olha essas florzinhas aqui, que coisa mais bela. Vou usar só as pétalas. E é claro que no topo dela vou colocar 2 gominhos de tangerina, que é para comunicar que essa panacota aqui é de tangerina.
sem olhar, sem respirar, sem receber, só sem falar, salte pra algum lugar. Qualquer piscina, um mar de amaralina. O amor não é mais do que o ato da gente ficar no ar antes de mergulhar. Porção controlada. Antes de mergulhar. Ah, essa é a minha versão de casinha de boneca. Parece de plástico, mas não é. Se tá gostosa, eu não sei, mas o cheirinho de tangerina tá já por aqui, ó. Nossa, olha a cremosidade disso daqui. Antes de mergulhar. O chocolate branco contrasta perfeitamente com o gostinho do suco de tangerina. E aí, essa textura ultra cremosa, ela vai tão bem com esse biscoitinho sablé de coco que derrete na boca. Ele derrete igual areia, mas ele te traz um crocantinho. Então essa combinação aqui tá dos deuses. E panna cotta boa azuda mesmo tem uma textura que é tão cremosa que parece que ela nem vai conseguir ficar no formato que você fez da forma. Ela é tão molinha, que você não identifica nada de gelatina. Apesar de eu ter chamado ela de gelatina cremosa, eu diria que isso é uma injustiça, porque isso daqui é cremosidade pura. Cadê a gelatina aqui? Sumiu. Episódio em homenagem aos amigos que me ajudaram a dar vida a esse mundo fantasioso. Quando eu ganhei essa casa de 3 andares, eu me lembro que a ansiedade era tanta que os meus pais passaram a noite acordados para montar ela para mim. Ano passado foi a minha vez de comprar e montar a minha primeira casa. Essa aqui pode não ter 3 andares, nem cadeira de balanço do lado de fora, mas é uma conquista enorme, inspirada por um sonho que começou ali, em um mundinho de plástico e muito cor-de-rosa nos anos 90. Ok, o vendedor é cheiroso. Não, pode lavar, né? É cheiroso, né? Uhum. Pai, já acabou? Já, né? Tchau!